Bora lá, galera! Ó, o nome do canal é o canal De Foca, postagens engraçadas, o link vai estar aí embaixo aqui pra quem não tá ao vivo, pra você acompanhar os novos vídeos. Esse vídeo aqui é um pouco antigo. Os peixes dentro do rio. Certo. Pegou um, né? O anzol pegou um. E esse daqui, será que... É burrice mesmo. É, peixe é burro. Fala, galera! Sejam bem-vindos pra mais um vídeo! Galera, hoje mais um episódio de postagens engraçadas. Vocês acompanham, galera? Se você não viu o último vídeo de notícias bizarras, que só tem troço doido, no final desse vídeo já tá disponível pra você e aqui também. Rumo aos 50 likes, hein? Bora pro vídeo. Ó a cagada, ó a cagada, ó a cagada. Eita, eita, eita! Eita, meu irmão! Meu Deus do céu, cara, o cara não tem noção. Burrão, velho. Susan Warren. Uma mulher de 53 anos foi presa em Cleveland, nos Estados Unidos, ao confessar à polícia que costumava invadir casas de desconhecidos para lavar louças, limpar e passar aspirador de pó. No vídeo passado... Minha filha, invada aqui em casa, meu. Precisa invadir, vou deixar a porta aberta aqui pra você. Venha, só venha. Olha só, meu irmão, que doença louca. Dado de notícias bizarras, eu trouxe uma notícia semelhante. Nos Estados Unidos, o pessoal invade a tua casa pra poder limpar. Aqui no Brasil, o povo limpa literalmente. Leva tudo. Aqui é o Brasil. Minha namorada decidiu entregar um currículo aonde eu trabalho, só pra me vigiar. Putz. E adivinha o que aconteceu? Contrataram ela. Ai, é. Covardia. Nunca imaginei que algum dia eu pudesse ir ao banco mascarado e sair com dinheiro sem ter a polícia na minha cola. Faz sentido. Coronavírus. Agora não tem jeito. Todo mundo tem que estar mascarado. Namora? Não. E você? Solteira. Você é evangélico ou católico? Você quer me pegar ou me batizar? Pedreiro. É ignorante. Vê lá se a massa tá boa. Eu... Esse homem veio até mim literalmente e me convenceu a roubar a Caixa Econômica. Agora o meu nome vai ser Indaiatuba. Olha, rapaz, igualzinho professor. Bêbado. Senhor, irmãos, os irmãos do grupo. Eu quero deixar um recado do céu pros bonecos do grupo. Pros bonecos, pros varão. Ah. Nós tiramos o Leonardo do grupo porque ele tá com espírito fotográfico. Ele fica pedindo foto das irmãs do corpo inteiro. Quer corpo inteiro, vai lá no ML, lá tá cheio. Vixe, galera, ó, deu ruim, ó. Tá dando confusão no grupo do WhatsApp da igreja. Até expulsaram o Leonardo. Pô, Leonardo, também tu vacilou, Leonardo. Que é isso, rapaz? Querendo fotinha, parceiro, das irmãs, meu filho. E lá você vê nu mesmo. Vê o camarada esticado lá, sem calcinha, sem nada. Vai lá no ML... Aí você vai ver o corpo. Esse negócio desses irmãos aí ficar pedindo foto para as irmãs de corpo aí, olha, pelo amor de Deus, gente. As irmãs do grupo, se alguém pedir foto para você. É o tal do nudes. Do corpo inteiro, fala para mim que eu vou excluir. Tá? Eu tenho uma amiga minha que falou que teve um boneco aí, um manequim do Satanás, que pediu foto do corpo. Né? Quando a gente tá pesando 200 quilos, ninguém pede foto do corpo. Shopping? Tá certo. Isso é uma praça, né? Uma praça. Que enfeitaram, né? Sim. Gente, que lindo. Tem uma feira com várias gastronomias aqui, ó. Gente, muito lindo. Olha a feira. A feira tudo linda. Parece até a feira, sabe de quê? Chapeuzinho Vermelho e Sete Anões. Chapeuzinho Vermelho e os Sete Anões. Do nada, velho. Do nada. Ela misturou, foi tudo. Caraca, velho. Olha a feira, né? Sim, sim. Faz entrega? Sim, é claro. E você vem junto? Bom, né? Se sou entregador. Eu te amo, Letícia. Cara ignorante. Você é o amor da minha vida. Mas eu já tenho namorado.
Você é tão linda que merece ter dois namorados. Só quero que você seja isso feliz. Isso aí foi mala. Com ou sem mim? Essas olha pedras o aí... tamanho das pedras. É sem ela. Pra arregaçar na cabeça dos dois. Olha a pedra! Saudade dos cultos. Saudade do pastor Daniel. Rodando, falando. De canto que levácia. É, Carol, linguagem vou te colocar anjos na disciplina. Toma juízo. Mano, fizeram uma cumba pra mim. Como você sabe, tinha uma farofa com frango assado na porta da minha casa. Ah, faz sentido. E o que você fez? Comi. É morta. Você é ignorante? Eu queria estar com você nessas cobretas. Faz favor, fia. Edredom. Cobreta. Fim de namoro. Mulheres desistem de começar ou manter uma relação por causa dos erros de português que homens cometem nas redes sociais. Digitou errado, você é burro. Não dá pra namorar você. E eu que fui mexendo no celular da minha esposa e acabei descobrindo que ela não sabe fazer arroz doce. Hã? Como assim? Pesquisar. Esconder corpo de marido? Eita! Como fazer arroz doce? Veneno caseiro para marido. Matando o marido de um jeito fácil. Não aguento mais meu marido. O que fazer? Caraca. Realmente ela não sabe fazer arroz doce. Mas acho que ela tá querendo muito mais do que isso. Vai morrer. Vai morrer. Mãe guardou os dentes extraídos dos filhos e os colocou neste ursinho. Nossa, que bizarro. Olha o troço endiabrado que é uma, ficou. É a mãe uma bruxa. Satanás. Mentira que o gato sabe fazer isso. Mentira. Caraca, meu irmão, é visagem, mano. Imagina de noite. Coitadinho. Imagina de noite, galera. E aí? Oh, c'est fragile. Trou de cuve. Gordo. Imagina, vocês tinham coragem, pessoal? Tinha não. Impressionante essa árvore encontrada por moradores no ramal do quilômetro 5 em Acará. Nossa, eu tô vendo a cabeça de uma mulher ali, ó. Um rosto na árvore. Nossa. Olha que coisa mais linda do mundo. Capeta. Comida caseira. Não há nada melhor que você comer uma comidinha caseira. Mas não há nada pior que esse fogão imundo. Que nojo! Enquanto isso, nas Casas Bahia... A pinguça mostrando que o sofá é de qualidade. Pezinho deitada, bem limpinho. Relaxando. Aí tu compra um sofá, ó. Com a garrafinha de cachaça, cigarrinho. Ixi, Maria. Quero te mostrar que posso te fazer feliz. É só deixar. Eu já sou feliz. Obrigado. Eita. Nossa. A crise tá tão feia que o Toretto tá fazendo uns bicos pra sobreviver. Ó, o Vin Diesel aí, galera. Tem que durar até o auxílio sair. Caraca. Tá. Muitas só, pessoas só deitam o botijão de gás pra render um pouquinho mais. Agora, pendurar de cabeça pra baixo é coisa de pobre. Você não colocar nome só falta espremer no teu e-mail, eu não vou descobrir quem é você. Ah, eu tô lembrado desse aí. Vou contar dois exemplos. São os oito, mas eu vou contar dois. Por exemplo, Shaolin Matador de Porco. Esse eu vou saber quem que é Shaolin Matador de Porco. Flavinho do Pneu. Não tem nem Flávio. Os alunos, do galera. Pneu ainda, lá Flavinho do é. Pneu. Deve ser o e-mail dos pais, é. Né? Vem por aqui. Onde tá? Aqui no quarto. Ele pôs a cabeça. Vamos dar uma olhada nesse buraco aqui, ver se ele tá aqui. É um buraco. Desce daí, mano. Fiote. Vamos dar uma olhada nesse buraco, ver se ele tá aqui. Oh! Achou!
Valeu. Eu gostaria de te encontrar um dia. Você aceitou Cristo como seu Salvador em seu coração? Sim. Sim. Então nos encontraremos no céu. Um dia trabalhando de pedreiro. R$55. Um dia no tráfico. Um mês de tráfico. E morreu. Boa, boa. Fiquei bonita? Sim, né? Então por que tu não volta pra mim? Porque fui corno duas vezes. Terceira não, né? Caraca, aí chega. Também não dá, né? Você sabe como funciona um pacto com o diabo? Sei. É realizado em um altar, dentro de um templo, com um moço vestido de branco dizendo: eu vos declaro agora marido e mulher. Que é isso, velho? Que é isso? Pesado. Peguei a receita da Ana Maria Braga de fazer pudim. Gostaram? Já viu pudim desse? No banheiro de uma borracharia. Namore alguém que raspe seu sovaco. É amor, isso aqui é amor. É muito importante viver cada detalhe ao lado de quem ama. Tomando uma cachaça, chupando um limãozinho, pode ser uma mexerica, e raspando o sovaco de quem ama. Lindo, cara! Esse mascote é feio pra c... Cadê essa foto? Aí, toma. Tudo começou quando eu mudei minha foto de capa. Nunca mude sua capa tendo amigos zoeiros, porque a internet não perdoa. Os mais novos estão melhor ainda, tá, galera? E puder apoiar. Os vídeos novos estão melhores ainda. Então o link vai estar aqui na descrição. O canal é o Defoca. Muito bom, hein?